Mas antes, a gente vai falar também sobre um tema super importante, que é a comunicação não violenta. A gente vai até aprofundar mais sobre esse tema aqui nos estúdios em um outro momento, que a comunicação violenta é uma prática que tem o objetivo de gerar mais compreensão e colaboração nas relações pessoais. Minha terapeuta disse: Stefânia, olha a comunicação não violenta, viu? Não, e não só nas relações pessoais, mas também profissionais, íntimas, né, Camila? Bom, gente, de uma forma geral, hoje a Bruna conversa aí ao vivo para trazer informações aí sobre esse tema, né? Ela tá aí com uma especialista e a gente vai trazer um pouco aí, tentar ajudar você que também comunica ou tá passando aí convivendo com pessoas que têm essa comunicação não violenta. Acho que é assim que fala, né, Bruna? Bom dia. Bom dia, Stefânia. Bom dia a você que está em casa. É isso mesmo. A gente vive e se comunica todo santo dia, né? É impossível você viver em sociedade sem conversar com alguém, sem ter que trocar ali uma figurinha com um colega de trabalho, com alguém da família, até mesmo nas relações pessoais, né, com o cônjuge. E muitas das vezes a gente acaba, mesmo que sem querer, ofendendo o outro, sendo violento nas nossas falas. De forma até mesmo muito sutil, mas que agride o outro de uma forma íntima, né? Então, assim, é importante praticar a comunicação não violenta. Quem vai explicar melhor pra gente sobre esse assunto é a nossa especialista em comunicação não violenta, Luana Mello. Bom dia. Luana, eu queria que você explicasse pra gente um pouquinho sobre o que é uma comunicação violenta, o que constitui uma comunicação violenta. Bom dia, é um prazer estar aqui com vocês. E olha, comunicação violenta, na verdade, é um padrão de comunicação que nós estamos acostumados a reproduzir. E como você bem falou, não percebemos muitas vezes, é sutil. Como, por exemplo, simplesmente se eu não estiver aberta a escutar outra pessoa, interrompo a fala da outra pessoa, não estou aberta a escutar o ponto de vista dela, então apenas a minha necessidade importa, apenas o meu ponto de vista importa, e eu não estou aberta a escutar o outro, é um exemplo. E toda comunicação que induz ao medo, à culpa, à vergonha, ela traz essa violência em si, como a comunicação de que eu vou dar um sermão, que eu vou mostrar para outra pessoa que ela está errada, fazer questão de que ela se sinta culpada pelo que ela fez. Então, eu procuro culpados nessa relação, procuro vilões e não a conexão real entre essas pessoas e a resolução do problema. E com certeza causa vários problemas, né, para as pessoas, tanto na vida pessoal quanto na vida profissional. E de que forma que a gente pode tentar ter uma comunicação mais assertiva, mas de forma que não agrida o outro? A comunicação não violenta, ela tem duas partes. Eu escuto com empatia e me expresso com autenticidade. Então, existe um caminho de prática aí importante. Rapidamente, eu posso falar aqui de trazer mais atenção para essa escuta. Então, a escuta empática, onde eu vou escutar o outro em silêncio, buscando compreender o que está vivo ali no outro, por mais que eu não concorde com aquilo. Então, eu vou escutar. É uma escuta livre da minha interpretação pessoal, livre do meu julgamento. O que a gente faz geralmente é escutar o outro já organizando aqui os argumentos para contra-atacar, né, derrubar o que o outro está trazendo. Na comunicação não violenta, não. Eu escuto para compreender o universo do outro. Então, cuidar dessa escuta é um ponto muito importante. E um outro ponto, cuidar da nossa fala. Falar aquilo que é importante para a gente, que está vivo em nós, mas sem apontar o dedo para o outro, sem acusar o outro. Assumindo a responsabilidade pelo que nós sentimos. Então, eu posso chegar para alguém e falar o que de fato aconteceu, como eu me senti, ou como eu estou me sentindo diante daquilo, o que é importante para mim, o que é que eu espero do outro. Então, eu falo sobre mim, assumo a responsabilidade sobre o que está vivo em mim, comunico para o outro e vou checar como isso é para outra pessoa, sem precisar entrar no embate. Você tem como dar um exemplo para mim de como que isso funciona na prática, né, para ficar bem claro para quem está em casa? Vamos supor aqui que eu te ofendi de alguma forma, eu fui grosseira com você ou eu fiz alguma coisa que te ofendeu. Como que você poderia me comunicar de uma forma assertiva, mais respeitosa, que isso não foi legal? Bem, a comunicação não violenta também é uma forma de colocarmos limites nas relações. Então, eu posso comunicar para você como eu me senti. Então, trazendo uma situação aqui hipotética, eu posso dizer, Bruna, eu
escutei você falar isso para mim e eu estou realmente confusa, estou surpresa. O que é que você quer me dizer exatamente? O que é que aconteceu de fato que você não gostou? Né? Podemos conversar num outro tom, porque dessa forma eu não consigo me conectar com você. Mas eu vou trazer um outro exemplo que acontece muito no trabalho. Então, é diferente de eu falar para alguém, olha, você nunca entrega o relatório no prazo, você nunca faz o que eu peço. Então, eu uso de generalização aqui nessa fala, né, de acusação, e é uma comunicação que vai gerar afastamento. Diferente disso, eu posso falar, olha, fulano, eu vi que faz 3 dias que venceu o prazo da entrega do relatório que eu te pedi, né, e quero saber o que aconteceu. Então, vou me colocar para escutar outra pessoa também, o que aconteceu do outro lado. Né? E aí, eu vou escutar. Se a pessoa, por exemplo, de fato, sei lá, perdemos um prazo, fulano, nós combinamos o fato da entrega do relatório ser há 2 dias. Esse relatório não foi entregue e com isso perdemos o prazo. Eu estou realmente muito preocupada com essa nossa troca, com a fluidez do nosso trabalho, porque a fluidez desse trabalho é importante para mim e acaba repercutindo no trabalho de outras pessoas. E aí vou fazer o pedido para essa pessoa. Né? Será que a gente pode alinhar esse prazo? Como a gente pode fazer isso e colocar para escutar? Ou fazer um pedido específico? Olha, será que nesse outro prazo aqui você consegue entregar pelo menos até tal data? Né? Então, eu trago para a minha responsabilidade, eu expresso o que é importante para mim, expresso a minha insatisfação, mas sem precisar agredir o outro ou acusar o outro. E abrindo essa porta aí para o diálogo, que é tão importante, né, Luana? Isso, com certeza. E é algo que é treinável. Né? Aqui o tempo é mais curtinho, mas existe todo um caminho para a gente seguir esse caminho e fazer a diferença na nossa vida pessoal e profissional. Muito obrigada pelas informações. É isso, Estefânia. Tá aí a importância da comunicação não violenta. Então, dicas, né, muito bacanas de como você pode se comunicar, né, quem está nos assistindo. Uma dica para nós também, para a gente exercitar no nosso dia a dia. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Bruna. Obrigada, nossa especialista. Uma pena ela não poder estar aqui um outro dia, mas já fica o convite também, tá? Bruna, obrigada. Sempre muito bom receber você aqui no Bom Demais.